Não pra tocar, né, Francisco? Quem manda é o safoneiro. Se parou, parou. É. Reclama. Se parou, parou. Que o asiano quer que o safoneiro não quer mais dançar. Vamos dançar lá. Vamos dançar lá. Agora vai dançar. Tu quer dançar, lá? Não. Tu quer dançar, é, Francisco? É. Tá aproveitando. Hoje ele quer dançar, né, tocar. Vai, vai. Vixe, Maria, eita, trabalha. Segura, mulher. Segura. Bora, cabe, poxa. Bora, quatro pessoas dentro de uma caçola. Vem mais pra cá, mas é só o negócio deu certo. Graças a Deus, a caçola de Francisco deu pra nós. Vem, Francisco. Vamos ter que andar tudo dentro dela. Ô, Mafi. Você gostou da caçola? Cheirada, achou bom a caçola? Caçola de quatro pessoas, agora deu bom. Agora também, Lu? Quem traz? Vixe, Maria! Você tá doido, menino? Vixe, Maria, a caçola de cinco pessoas. Quanto fica agarrado lá, ó. Vixe, Maria. Você tá doido, menino? A caçola de cinco pessoas agora. Já vi sua caçola caber 5 pessoas, né? Não, essa aí é inédita, viu? Ei. Rapaz, eu nunca tinha visto essa caçola pessoalmente, não. Tô bicho aqui. Isso é um absurdo de caçola. Exagero da fera. O cara gastou pano demais. Olha, dá pra fazer umas 10 caçolas. Gastou só numa. Foi.
Galera, encerrando aqui a participação do amigo Sargento Cláudio Bonfim, as irmãs Soares, que são duas cantoras incríveis, e a galera de Canhotim, muito obrigado pela visita de vocês. Pessoal incrível, testado e aprovado, fez a alegria de Francisco, foi só o ouro. Muito obrigado pela força, pelo carinho. Fiquem com Deus, galera. Tamo junto.